o buraco conferido, tampado, né? O negócio é deixar o buraco tampado e vamos lá. A gente acha um alvo muito bom aqui. Oh. Opa! Meus amigos internautas, ó. Sinalzinho 25, senhoras e senhores. Vamos cavar para ver. Lacrar aqui, ó, jogar pra lá, pra lá embora. Deixa eu pegar o pinpoint aqui pra... Ontem já tá pitando aqui já, gente. Tá meio dura a terra aqui, gente. Raizeira, meu Deus. Aqui, ó. Já achei o que que é já. Ixi, parece uma borboleta. Muito bonito, viu, gente? Vou limpar aqui pra nós mostrar certinho. Muito chique. Tá parecendo um porta-guardanapo. Se eu tiver enganado, meus internautas, aí vocês me corrigem aí. É um porta. É um porta guardanapo, né? Tá precisando de uma limpeza, viu? Muito tempo enterrado. Assim fica melhor pra mostrar, né? Mais chique, hein? Olha só que belezura, gente. Vou dar uma conferida nesse buraco, ver se tem mais alguma coisa, hein? Aqui, vê a gente já... Olha o que eu tô guardando aqui, pessoal. Tô no bolso aqui pra não perder. Não tem mais nada aqui, não. Vamos tampar o buraco. Pra gente dar cuidado. Vou dar um pouco de água. E a gente já vai... Dá início aí. Pessoal, estamos com um sinalzinho 18, 19 aqui. Do lado do local que nós encontramos com as moedinhas. Só que isso aqui tá fundo, viu, gente? Você vê como é que é a coisa? O sinal sumiu. É que da vez não tá lá, tá pra cá, ó. Da vez é moeda, gente. E ela vira. Sumiu, não. Sumiu o sinal, pessoal.
sinal falso. A terra muito mineralizada faz isso também. Vamos ver. Vou passar o pinpoint aqui, talvez é uma coisinha pequena. O detector grande não pega. É, pessoal, não é só sinal falso mesmo. Vamos lá, vamos pro próximo alvo aí, fazer o quê? Perdemos o sinal. Ó, eu acho que não é mentira não, hein, Jane, ó. Já tá apitando debaixo dessa pedra aqui, meus amigos e minhas amigas. Esse detector é muito bom, esse banquinho, hein, gente. Ó. Pesadinha, viu, velho? Ó. Vou tomar cuidado com o pé. Sinalzinho 24, senhoras e senhores. Peguei num negócio aqui, gente. Ó. Quase um detector. Coisa de pedra, gente, ó. Será que já o nosso pinpoint já tá pegando? Ó, tô por aqui, gente. Cuidado da pedra aí, gente. Aqui é um prego. Um macaco de vidro. Aperta aqui, gente. Nossa, mas que será isso aqui? Jane, já achei. Ó. Deixa eu desligar aqui o nosso pinpoint. Ó, e tava debaixo de duas pedras, viu, gente? Vamos limpar aqui para nós ver. Ixi, tá tempo bem longo hoje aqui, hein? Justo. Sem que aranha, hein? Uhum. Pessoal, eu encontrei isso aqui. Ó, tá até meio verde por dentro aqui, já faz tempo que tava aí, hein? Muito bonito. Tá parecendo aquelas... É bracelete, parece, né, gente? Né, pessoal? Eu creio que deve ser isso aí. Muito bonito. Diferente, né? É, bem diferente. Segura aqui, gente. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Nossa, eu preciso chegar em casa e lavar esse pinpoint aqui, gente. Acho que é outro prego, pessoal. Vixe, tampar o buraco aí, vamos seguir. E a gente vai subir por aqui. Tá tendo esse final ferroso.
Eu acho que a terra aqui é meio mineralizada, gente. Ó, tô com um alvo identificado aqui. 26, 27. Meus amigos. Nossa. Que raizeira. Vou pegar o pinpoint aqui. Por aqui, gente, ó. Ah, tá aqui assim, ó. Pessoal, licença aqui. Um passo certinho aqui para todo mundo ver, gente. Toda licença aí, viu? Pega aqui, Jane. É uma ceia, não, né, Jane? É algum santo, eu não sei. Aqui, ó. Acho que é Jesus. Não, mas outros eu não sei. Acho que aqui é São Benedito, será? Não sei. Pessoal, quem souber, deixa nos comentários. Mas é um quadrinho muito bonito, hein? A devota, gente. Mais chique o quadrinho. Muito bonito. É porque ela vivia no Brasil, né? É. É. Muito bonito a imagem. Segure aqui, fazer um favor, gente. Deixa eu dar uma conferida nesse buraco. Detector só quer dormir. Meu pai também. Hã? A terra é muito mineralizada, gente. Muito ferro. Pessoal, esse detector que eu estou usando aqui, ó, é o Vanquish 540. Só que esse aqui é o Pro. O Pro Park. Lá na radar detector está em 12 vezes, meu amigo. Gente, o buraco aqui já está tampado. E a gente vai seguir aqui para cima aqui. Mas tá dando um sinalzinho fraquinho aqui, ó. Um sinalzinho 25, 26. Parece que eu joguei terra no pé da Jane. É, tá aqui mesmo. Raizeira. Isso aí mesmo, pessoal. Thank you.
por aqui, gente, ó. É, aqui que era, gente? Vou pegar mais couro aqui. Eu morava em fazenda, né, pessoal? E eu creio que isso aqui é esse porta-vela de pra pôr no dele na cama. Algum lugar nesse sentido aí, gente. Vou mais pertinho aqui pra vocês verem. Muito bonito isso aqui. Fazer uma limpeza nesse aqui, pessoal. Mas vai ficar lindo demais, hein? Vou dar uma conferida nesse buraco aqui. Pra gente não perder tempo. Não tem mais nada não. Vamos tampar. Olha que raizeira, gente. Tampar aqui, ó. Pra poder. A gente já dá continuidade aí já. Ó, já temos um sinal aqui, meus amigos. Bem nesse tronco aqui, ó. Um sinalzinho 28. Ixi, muita raiz aqui, gente. Nossa, mãe do céu. Que tá, parece que eu já perdi até o rumo aqui já. É, tá por aqui, ó. Vamos pegar nosso pinpoint. Gente, essa semana lá na Radar, o pinpoint tá na promoção no Pix lá, hein, ó. Ainda não tá pegando não, tá fundo aqui, gente. É, tá por aqui. Tá perto aqui, meus amigos. Ah, aqui, gente. Ó. Pegar uma pá aqui pra tirar isso aí. O negócio tá fundo, meus amigos. Vou cavar de volta aqui, ó. Ixi, será que eu acertei já a peça aqui? É um pedaço de tijolo, ó. Já, né? Ixi. Gente, o que que será isso aqui? Se alguém souber o que que é isso aí, vocês deixam no comentário, porque eu, ó, a peça é bonita e parece ser uma peça meio turca mesmo, viu, gente, ó. Tem esse negócio aqui que eu não sei o que que é. Tem uma ponteira em cima. Ó, meus amigos internautas, aí souber o que que é, deixa nos comentários. Depois eu vou dar uma pesquisada também para saber o que que é. Mas é muito bonito, hein? A gente segurar aqui, eu vou dar uma conferida aqui nesse buraco aqui, gente. Não tem.
Não tem mais nada, gente. Ainda tampar o buraco. Pra ninguém machucar aqui. Pessoal, tem um sinalzinho 16, 17 aqui, ó. Vamos pro próximo alvo. E a gente vai cavar aqui. Você já bateu alguma coisa? É, tá fazendo caco de quê? Aí, pessoal, o que que era? Arame, vergalhão, não sei. Deve ser só isso mesmo. Não, pessoal, já saiu aqui, ó. Aqui, ó. Ah, de copos aqui, gente. Que isso? Janela? Tá parecendo que é daquela janela antiga. As travas de janela? É. Cobre isso aqui, ó. Ou era aqueles que punha na parede pra pendurar vaso. Também pode ser. Que punha assim, ó. É. Só que é de cobre, viu, gente? É. Que o detector detectou esse aqui, ó. Esse sinal bom aqui, ó. Ou pode ser de vaso antigo, pessoal. Que eles punham na parede. É. Colocava assim nas paredes, ó. É, pode ser, né? Assim, ó, nas paredes. Pode pendurar vaso. É, eu sei mesmo. Ó, não tem mais nada aqui, vamos tampar. E a gente vai seguir aqui. Detectorzinho é bom, ele pega os dois sinal. Pegou o ruim e pegou o bom. Sinal 21, ó, nas pedras aqui, pessoal, tá dando um sinal 30 e aqui tem um 21, ó, tá fundo, hein? Vamos cavar isso aqui. Depois nós vemos, ó, acho que eu já bati aqui. Uma xícara, já, uma xícara. Vai devagar. Uma xícara, aqui, ó. Ó. Vai devagar. Uma xícara, já, uma xícara. Ah, mas já acho que já quebrei ela aqui já. Por aqui. Deixa eu tirar essa xícara primeiro. Ah, já estava quebrada já, pessoal. É, já tava quebrado já. Acho que não é bem uma xícara não, acho que era um... bule. Um bule. É, pelo fundinho. É, um bule. Era um bule. O outro tá por aqui, gente. Ah, o restante, ó. Aqui o que que era, pessoal? Isso aí. E tem mais aqui, é coisa de sinal bom. Era isso aqui, gente, ó. Aquelas coisas de chave antiga de cobre. Esse era o sinal bom. Que é cobra. Isso era o sinal bom que ele tava dando. Ele pegou uma coisa boa. Tem um sinal ferroso. Então esse detector sabe discriminar muito bem. Agora vamos ver o que tem embaixo dessas pedras aí, pessoal. É um sinal 33. Ó, tem um grilo aqui, Jane, ó. Ai, Jesus. Ó. Não acho que esse bicho não. Aí, Jane, ó, tá vendo aqui? Filma. Aqui, esse aqui, pessoal, o grilinho. Vem aqui, ó. Ó. Rapaz, essa aqui parece que tá enterrada. Eita, nós.
Olha a marca dela aí. Um pedaço de pau aqui. Não sei também o que é isso aqui, pessoal. Mais outra. Parece um meteorito isso aqui, gente. Tão pesado aqui. Ó, três pedras. Agora vamos ver o que que é. Vamos só tentar. Dá um sinal aqui, parece que é dois sinal, ó. Vamos cavar. Cavar nós não descobre o que que é, gente. Tá até preto o fundo, gente. Ó, pela essa escuridão aqui, é prata, viu? Chique, hein? Tá até escuro, ó. Tá precisando de uma limpeza, gente. Vou fazer um teste aqui só. Só pra ver vocês verem, ó. Aqui nesse cantinho, ó. Tá precisando de uma limpeza. Isso é prata mesmo. Aqui também tá precisando de uma limpeza, ó. Pra tirar isso aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Isso aqui em casa dá pra limpar, gente. Olha aqui como é que ficou. É prata. Isso aqui é prata. Será que tem mais alguma coisa aí, gente? Deixa eu ver. É, o que estava dando sinal era aquilo mesmo. Não tinha outra coisa aí dando sinal. Vamos tampar aí. Vamos pôr essas prendas aí no lugar de novo. Nossa, que pesado. Aí, pessoal. Um buraco tampado. Sinalzinho 7 e 8. A gente vai dar início aí nas coisas. Debaixo do pé de... de siriguela aqui. Ele tá por aqui já. Ele tá dando um sinal misturado. Muito lixo aqui, gente. Coisinha de papel alumínio, pessoal. Precisa dar um sinal forte aí. Tampa aí, vamos seguir. Vai lá, Jânio, vai beber sua água agora. Sai daí, rapaz. Olha lá, gente. Fazendo arte esses bichos. Vamos lá. Eles são bonitinhos. Não é forte, meus amigos. Vamos cavar. Olha lá, gente. Já apareceu de primeira. O que será que é isso? É um enfeite, hein, Jânio? Pessoal, o seu Joaquim falou que eu achasse aqui, não precisaria devolver. Olha que coisa bonita, é um enfeitinho de estante, gente. Muito bonito, é uma corujinha. Também tampado de terra, só em casa para
para limpar. Mas é muito bonito, viu, pessoal? Chique demais, hein? É isso aí. Buraco tampado, ó. Tem mais nenhum sinal aqui, meus amigos, minhas amigas. Nossa, essa plantinha aqui tortou um monte de furo, hein? Depois eu vou mostrar pro pessoal. Misturado, pessoal, mas eu vou cavar aqui um sinalzinho diferente. Tá misturado com ferroso. Vamos ver. É, -4, -6. Ah, olha aqui. Olha aí, Jane. O que eu achei? Olha, gente. Uma moeda. Faz tempo que você não encontra moeda, né? Nossa. Vixe, pessoal, essa aqui é de 1994. É isso, né? Pessoal, uma moedinha. Nossa, bem é mais aqui. Recente, né? É, de 94, 50 centavos. Parece que tem outro sinal aqui. Peraí. Agora focou. Focou, Jane? Uma moedinha. Isso. Segura aqui, faz um favor, Jane. Parece que tem outro sinalzinho aqui. Será que é outra moeda? Ó, Jane, ó. Jane, olha mas aqui, uma Jane. Uma moeda? Como isso aqui no meio do mato, gente? Jane, essa aqui é de 2009. Deve ser o pessoal que morava nas casas e perdeu aqui, viu, Jane? Segura aqui pra nós, Jane. Meu Jane, ó. Deus do céu. Aqui tá fundo, entendeu? O detector tá dando interferência. Já levanta só um pouquinho, que o pinpoint ele é muito forte. Vamos ver. É, era o celular agora, viu, Jane? Deixa eu ver. Okay. É. Então, é, a gente tem que ficar meio longe um pouquinho. Mas deixa eu pegar o detector aqui. Gente, deu -4 e deu um sinal. Um sinal bom e um sinal ruim, né? Eu acho que é por causa do tipo de dois tipos de moeda. É. Ó, pessoal. Olha, gente, essa até preta, ó. De ficar no chão. A outra não, ó. Mas essa aqui, ó. Ó, aqui. Deixa eu focar. Olha, tá preta. Ó, esse lado dela, ó. Ó. Duas moedinhas, velho. É uma 94 e a outra é. Ixi, 2009, pessoal. Fazia tempo que tava aí já, hein? Chique, hein? Olha quem que apareceu aqui, velho. Olha aqui, um amigo. E aí, amigo? E aí, companheiro? Ó, deve ser aqui da colônia de cima, aqui, ó, onde mora o dono da fazenda. Eita, nós. Olha aqui, gente, que lindeza. Eita.
o ferro. Chique, hein? Muito bonito, né? É. Vamos lá, Jana? Vamos. Sim, vamos. Vamos, aí, rapaz. Vamos. É uma menina. Menina? É uma menina. Ah, então. Já está indo para casa do dono dele. É. Vamos lá. Duas moedas, Jane. Duas. Que chique, hein? É. Ó, mais um sinal bom aqui, pessoal. Sinal 18, 19. Será que é outra moeda, pessoal? Tá pro outro lado aí, gente. Ele jogou. A gente jogou a coisa em cima e dá interferência. Ó. Por aqui mesmo. Vamos pegar nosso pinpoint aqui já pra. Ô, Jana, olha aqui. Que coisa linda que Jana achou. Que olha coisa isso, bonita, pessoal. Meu Deus. Pessoal, veja o que nós encontramos. Ainda tá com o badalinho aqui, Jane. Rapaz, mas é bonito isso aqui, hein? Mostra o detalhe aqui, Jane. Aqui parece que é uma flor, uma cruz, parece. Vou virar do outro lado, pessoal. Lindo, hein? O detector que eu tô usando, gente, é o Vanquish 540. Pensa num detector top, pessoal. Chique, hein? Segura aqui, fazendo um favor, gente. Deixa eu ver se tem mais algum sinal aí dentro. É, pessoal, não tem mais nenhum. Um sinal aí. E a gente vai tampar aqui. Aí, ó. Gente, buraco tampado aqui, a gente vai. Vai continuar aqui. Aqui, pessoal, um sinalzinho 15. Aqui, pessoal. Olha o que que era aí. As coisas de parte de dente. A gente vai levar para esse carro, põe no bolso aqui. Tampar. Nem tudo é maravilha, hein, pessoal. Vamos lá.
um sinalzinho. Bem fraco aqui, meus amigos, ó. Vamos ver. Ó. Sinalzinho 12. Jane, olha aqui. O que eu achei? O que é isso aqui, gente? Achei isso aqui, pessoal. Todo desenhado. Ó, tem um furo aqui. Não sei dizer o que, que é. Mas bonito, hein? Tem uma outra peça aqui, gente, ó. Tirar com cuidado. Segura aqui, Jane. É uma louça isso aqui. Pessoal do céu. Vixe, mas que coisa bonita. Vixe, essa aqui fazia tempo que tava aí, hein? Que é coisa antiga. Pessoal, tem umas rosas aqui, ó. Parece que é fio de ouro, pessoal. Tudo sujo, gente. Acho que é tipo vela, né? É, bem, bem capaz. Deixa eu ver. Aqui, ó. Assim de longe, assim, pessoal, ó. Dá pra vocês terem uma noção do que é. Eu acho que é de polvela também. Quem achar que é de polvela, deixa nos comentários, meus amigos internautas. Muito bonito, hein? Será que tem mais alguma coisa? Deixa eu ver. Ferroso, meus amigos. Vamos tampar. E vamos pôr a pedra no lugar que tava, gente. Se ela tava aí, vamos deixar ela aí. Tá bom? Mas muito chique, hein? Eu achei, ó. Essas duas peças aqui. Top, hein? Pra mim isso aqui é alguma bainha de algum punhal de prata, viu, pessoal? Um buraco tampado, mais uma pedra, pessoal. Com certeza que é isso aí, viu? Então é verdade mesmo. Será que foi a mesma pessoa que colocou essas peças debaixo da pedra? Não sei, né? A gente fica muito em dúvida aí. Vamos lá. Pessoal, aqui já tem outra pedra aqui, ó. Sinalzinho 34, meus amigos. Sinal altíssimo. Ai, que bonito esse lodo. Muito bonito, né? Perfeição de Deus. Olha de pertinho. Vou tirar aqui, olha. Da chuva, né? Muito bonito. Da chuva, tio. Nossa. Tá meio pesado isso aqui, gente. Tá parecendo coisa de tijolo, pessoal. Já tá cruzando, tá perto. Ah, tá pra cá, ó. Aqui. Nossa, mas tá até suja. Encardida essa peça aqui, gente. Ó.
não, com o pé de baixo. É um... a face de um cavalo aí. É isso, né, pessoal? Ó, mas tá até encardido aqui. Como é que tá isso aqui, gente, ó? Sendo uma limpeza. Bem encardido. As orelhinhas dele aqui, ó. Isso aqui é o fundo, ó. Top, hein? Segura aqui pra mim, Jana, por favor. Uai, que craquinho aqui, gente. O que que era aqui, pessoal? Prego. Levar para reciclagem. Olha lá, meus amigos internautas. Tampou o buraco e a gente vai dar continuidade aqui. Tira aqui. Sinalzinho 10, gente. Vamos ver o que que é aqui. Tá dando 10 cravados, meus amigos. Olha o que que é aqui, gente. Ó. Aquelas coisas de... ah, deve ser de chocolate, alguma coisa. Papel alumínio, pessoal. Vou levar pra reciclar. Ficou aqui no bolso, vou levar pra reciclar. Tampar esse buraco aqui, ó. Vamos lá. Sinalzinho 30, meus amigos. Vamos ver agora. Tá aqui mesmo. Ai, meu Deus. Está tudo caindo hoje aqui. A gente tá meio impaciente ali. Esse mosquito tá pegando ela. Ah, gente, ó. Já achei por aqui já, ó. Deu pra ver que é uma peça muito bonita, pessoal. Vou passar, gente. É uma bandeja de prata. Uau, olha que peça bonita. Coisa chique isso aqui, viu? Toda detalhadinha. Tem uns desenhos aqui, umas flores. Vou virar o outro lado. Ainda tá até meio escuro, tá precisando de uma limpeza, gente. Ó, vou colocar assim, ó. Pra vocês admirar que peça bonita, hein? Chique, hein?
Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui nesse buraco. Nada não, gente, vamos tampar o buraco. Olá, senhoras e senhores. Pronto. Deixa pra cima um pouco também. Tá bem fresco aqui, a minha região tá chovendo, esse lugar que eu vim aqui hoje. Ó. Tá dando um sinalzinho meio misturado. 14 sinal, gente. O que eu achei aqui, gente? Vamos pôr ela num cantinho aqui, porque depois não é põe ela dentro da terra aí. Tá por aqui, ó. Ah, já apareceu aqui, meus amigos, ó. Já achei a peça aqui já. Vou pegar minha escova aqui. Até que não tava tão fundo essa, gente. O que será isso aqui? Limpar com cuidado aqui, porque não pode quebrar. Parecendo um porta-vela. Tem um negocinho aqui de segurar aqui, gente, ó. Eu acho que é um porta-vela, viu? Se eu tiver enganado, vocês deixam no comentário aí, porque eu sou meio ligo nessas peças antigas. As minhas amigas internautas aí, elas adoram essas peças. E elas entendem muito dessas peças aqui. Então é só deixar no comentário aí. E também deixa no comentário, pessoal, qual cidade você está assistindo esses vídeos nossos, onde está chegando. Eu vou responder todo mundo. Chique, hein? Muito bonito. Vou pôr pertinho. Ô, caiu, gente. Desculpa. Emocionei demais. Mas é uma bela peça aqui, viu? Deixa eu ver se não tem mais nada ali. A gente dá continuidade aqui já nas pesquisas. Não parece que não tem nada. Vamos segurar com o ferido. Vamos tampar aqui já. Pronto. Detector ligado, meus amigos, vamos lá. Tampadinho. Mas tá verdinho aqui, gente. Tá chovendo aqui. Coisa grande, tá vindo aqui assim, ó. Sinal 32, 33. Tem até um foco de baixo. 32, 33, vamos lá. Passar com cuidado aqui, gente. Olha aqui, ó, o que mais tem aqui, ó. Esse juá aqui, ó.
Olha o tamanho dos espinhos. Vamos lá. Mostra aqui pra gente. Ainda não pegou não. Nossa. Cuidado pé, gente. Por aqui, gente. Ó. Nossa, que é isso aqui? Pega mais couve aqui, pessoal. Ué. Pô, Jean, tá parecendo um passarinho. Ah, que bonitinho. É um... Abridor. Abridor de garrafa, pessoal. Muito bonito, hein? Aqui embaixo não sei dizer se é alguma tampa, né? De tampar alguma coisa. Ó. Pra entender o que que isso é. Mostra pra eles, gente. Deixa eu ver se tem alguma coisa naquele buraco ali. Olha que bonito. Não tem mais nada não, pessoal. Vamos tampar aqui. O cavalo não machucar. E vamos seguir. Vamos tampar um buraco aqui, pessoal. Chique, vamos lá. Muito bonito, vamos lá. Agora vai estar debaixo desse pé de jaca aqui. Tá dando um sinalzinho 23 aqui, a gente vai cavar ele, gente. Ainda bem que eu tô de luva, hein? Saiu aqui já, gente. É, aquelas tampas de... Acho que é de vinho, né? É isso mesmo. Da alcoólica. Então vai, vamos dar continuidade aqui já. Ixi. É como tem sinal aqui, gente. Sinal misturado aqui, pessoal. 25, 23. Tá madura, gente? Alguém derrubou, sim. Alguém derrubou foi o vento, né? É. Nossa, os cavalinhos hoje tá tudo aqui, pessoal. Deixa eu falar, gente. Olha lá. Pessoal, que fila de cavalo. É do dono da fazenda. Olha. Bonito, hein? Pessoal, ó. Jane, olha o que eu encontrei aqui. Será que é isso? A cor é bonita, né? Tá brilhando, parece ouro, Jane. Olha aí, pessoal. Isso aqui é um relógio, Jane. Rapaz,
mas tava aqui. Olha só. Bonito, tá travado, pessoal. Só em casa pra poder abrir isso aqui. Eu não sei como é que abre também. Coisa nova. Pessoal, olha o desenho que tá aqui. Uns cavalos. Do outro lado aqui, eu não sei o que, que é que tá desenhado. Mas muito bonito, hein? Segura aqui, gente. Deixa eu dar uma conferida. Em casa eu abro aqui e mostro pro pessoal depois. Parece que não tem mais nada aqui não, pessoal. Parece que não tem um pedaço de pano aí. Tá parecendo mesmo. Vamos ver. Tá por aqui, ó. Vamos ver agora se saiu. Novinho 19. Ah, Jana, o que que era? Coisinha de lâmpada. Vamos tampar o buraco e vamos que vamos, pessoal.